Ô, Glória! Ô, Igreja, paz do Senhor Jesus! Estamos aqui na cidade de Valença, mais uma missão sendo concluída. Estamos aqui na cidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, para salvar, curar e libertar almas através da palavra de Deus. Amém, irmão? Cidade é bonita, muitas almas carentes, muitas almas sedentas da palavra de Deus, irmãos. Assim que chegamos aqui, as almas já estavam sedentas, né? Até nos surpreendeu isso, porque por isso que a igreja precisa estar nas ruas, né, irmãos? Pastor Tiago, meu amigo. É verdade, meu amigo. Há uma necessidade de nós se despertarmos a cada dia mais e mais para nós fazermos aquilo que Deus determinou para a igreja. É verdade. É pregar o evangelho. Não estamos aqui pedindo esforço, não temos recursos, né? Viemos pela fé, irmão. Viemos pela fé, irmão. Trabalhamos. Saímos aí, ó, do Rio de Janeiro, da cá para Valença. Valença. Para só pregar a palavra do Senhor. Valença de tudo Jesus. Tudo por amor. Tudo por amor a uma alma. Amém? Amém? Fica de exemplo aí, irmão. Se desperta. Vambora. Vambora, vem. Vambora, vambora, vambora. Ô, glória. Jesus está voltando. Jesus está voltando. Ô, glória. Tem!